Fala galera, aqui é o Márcio falando, vim trazendo aí mais um speed draw pra vocês. Mais um aí de pintura digital, né? Dessa vez trazendo aquele personagem aí que fez aí o pacificador, né? O John Cena, né? Ele foi lutador de MMA, de luta livre, né? Igual aquele cara que também que fez o Adão Negro agora aí, e fugiu o nome dele. Sem lembrar do nome do cara, do ator que fez aí. O The Rock, né? No nome dele não é esse, né? Tem outro nome dele aí que eu não tô lembrando. Quem lembrar do nome dele, deixa aí nos comentários pra refrescar a memória de quem do nome do cara que fez o Adão Negro, né? Esse aí fez justamente o Pacificador, a minissérie. Achei muito bacana. Eu não conheci o personagem, particularmente eu não conheci o personagem. Uma parte da galera que conhecia esse personagem aí é aquela galera que acompanha quadrinho, né? Então sabe muito bem das histórias, justamente por causa dos quadrinhos. Como eu não sou, né, um leitor assíduo de quadrinho, então fiquei por fora a respeito desse personagem, mas achei muito bacana, muito legal que apareceu lá no Esquadrão Suicida. Ele com uma opção de outros vilões aí que eu também desconhecia, mas achei bem legal, bem interessante. A minissérie tá muito legal. Acabou a primeira temporada, eu tô aqui no aguardo da segunda. E achei esse desenho aí muito bacana lá do Pinterest. Resolvi fazer a minha versão aí. Eu trouxe aí a minha line art, né? Mais uma vez fazendo a line art lá no Pinterest. Fiz a line art no Adobe Illustrator. Criei a line art no Adobe Illustrator e trouxe aqui pro Adobe Photoshop para fazer a pintura. A parte de pintura digital foi feita toda no Adobe Photoshop, e a parte de line art, que eu não trouxe aqui para vocês verem como é que foi feito lá no Adobe Illustrator, né? Essa técnica aí que eu utilizei, eu fiz a minha técnica, né? Eu misturei o que eu aprendi lá no curso do Diego Moscardini com a mescla do curso do Ivan Quirino, com outra mescla aí com a Zuma do Renan Rock. São os três artistas aí que eu costumo acompanhar e pegar referência. Eu fiz o curso dos três já, então, e desenvolvi a minha técnica para fazer as minhas pinturas digital. Essas técnicas aí me ajudam muito no meu dia a dia, que eu desenvolvo aí, transformo foto em caricatura digital, né? E essas caricaturas vira e mexe aparece aí em convite de casamento, formatura e coisas desse tipo. Então é o que me ajuda a trazer o pão nosso de cada dia para minha mesa, né, galera? Então o curso de pintura digital me ajudou muito para fazer hoje quem eu sou, quem é o meu trabalho, o meu ganha-pão. E se você estiver interessado também a trabalhar aí com a parte de pintura digital, tem aí no link da descrição e no primeiro comentário fixo o link do meu site, né, que é o www.caricaturaedesenho.com.br, para que vocês possam acessar. Tá aí a arte finalizada, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilha para me dar uma força. Um forte abraço a todos e valeu!